Tá todo de vermelho ali, ó. É isso aí, pessoal, que já é 5 horas da tarde. O pessoal já tá largando aqui, ó. Trabalhando aqui com o poço, o dono de vermelho. Olha ele, mano. Olha onde ele tá ali. É isso aí, pessoal. Vamos finalizando nosso relatório de hoje aqui nesta quinta-feira, dia 1º de fevereiro de 2024. E até amanhã, se assim o Criador nos permitir. Cuida, cuida. Vamos embora. Por aqui. Valeu, pessoal. Até mais. Aê, seu Luiz. Luiz que hoje está nessa máquina, já pegou o trator, agora está nesse trator de esteira aí. Eita, botando torando, né, Luiz? Valeu aí!